Pessoal, tudo bem com vocês? Mais um programa Toque de Magia, ok? Então estou eu aqui, Bruxo Malagueta. Boa tarde, eu, Magista Ariane. Certo, e mais um programa que nós vamos ter hoje, ok? Deixa eu arrumar um pouquinho aqui, isso aí, tudo ok. Pessoal, eu queria abrir hoje o nosso programa falando, tá, de uma perda que nós tivemos semana passada, certo? O pai Júnior de Barajelu, ok? E a mãe Dalva, de Oxum, perderam, né? E eu também perdi, por ser minha irmã de santo, perdemos uma pessoa muito importante, ok? Alice de Iemanjá, certo? Uma filha muito antiga da casa. Então, hoje a casa está de luto, está abrindo balé, né? Está no seu ritual de Eressum, né? O pai Júnior, meu babá, juntamente com a mãe Dalva, minha madrinha e meus irmãos, certo? Então, nós sentimos muito, com certeza, e infelizmente não vou poder estar presente, mas, com certeza, o ritual vai ser lindo em homenagem à nossa querida irmã, tá bom? Dando continuidade no programa, porque a gente tem que trazer alegria, certo, pessoal? Nosso programa vai ser como sempre, eu vou iniciar falando sobre magia, sobre bruxaria para vocês, ensinar como vocês podem estar trabalhando com esse meio da arte da magia. Depois vamos falar também sobre os signos, ok? Falar sobre a semana dos signos. Também semana passada nós não conseguimos falar sobre o tabuleiro Ouija, vamos falar também. Quero falar sobre magia negra, certo? E a Ariane quer mandar um beijo pro pessoal, pra família aí. Ah, sim, minha mãe que está assistindo e a minha madrinha também que está lá. Amores da minha vida, beijo madrinha, a gente aí também te ama. Tá, pessoal. Bom, então, deixa eu dar boa tarde. Pai Rui. Boa pai tarde, Rui. Pai Rui. Ó, nossa amiga Marionice, Alexandra Marinho, Fernanda, Bruxa Fernanda, a Yasmin, Matheus, Alexandre Marinho, Cláudio, Daya Esfredo. Jefiusa, Jorge Martins e Sandra Abreu, Jefiusa, Rui, Will de Oiá. Então, pessoal, sejam bem-vindos ao nosso programa, se mantenham na live conosco, ok? E se eu ficar meio cego, vocês não reparem, eu acho que vocês sabem que eu não tenho olhos azuis. Vamos compartilhar, né? Compartilhar a live, né?
Bom, dando seguimento, nós falamos na semana passada, dando o encerramento, vamos dizer assim, às questões de magia, como se cultuar a Wicca. Como eu deixo claro sempre, eu não sou wiccano. Eu sou um bruxo de raiz familiar, mas que cultua a magia negra, certo? Que, diferente do que as pessoas pensam, não tem nada de negativo, tá? Simplesmente é uma forma de magia mais pesada, que tem resultados mais rápidos, mas não tem nada a ver com crimes, né? A magia negra, a minha própria filha Ariane, aqui, minha iniciada do templo também, sabe? A filha dela está conosco hoje, a casa tem muitas crianças, e a magia negra não tem nada de negativo, tá? Vou estar falando sobre isso com vocês. Essa história é tudo mentira. Débora Almeida, beijo, querida. Boa tarde, né? É, boa tarde. Indo pra noite, né, pessoal? Então, a magia, como eu ensinei semana passada, falei sobre rituais com a deusa. As pessoas querem um segmento na magia que elas possam exercer essa prática. Geralmente, as pessoas não têm muita paciência para estudar ou para aprender. Deixando claro, isso é o essencial. Nós devemos estudar, aprender, ok? Por isso que eu estou iniciando a falar da Wicca, porque é a forma mais simples que nós vamos ter de magia. É a forma mais rasa. Eu ensinei um ritual com a deusa, que é, né, a divindade regente da Wicca. Então, eu ensinei um feitiço, um ritual com a deusa, na semana passada. E hoje eu vou dar continuação, certo? Nas formas de praticar a magia, praticar a Wicca, falando sobre como confeccionar ou comprar os seus instrumentos, certo? Eu falei sobre os instrumentos, porém, não falei sobre a compra deles, se pode ser comprado, se não pode, como confeccionar e aí por diante, que é algo muito interessante, ok? Então, vamos iniciar. Pessoal, vou pedir para vocês que compartilhem a live, certo? Preciso de povo aqui, tá? A Ana Chaves, o Thomas está aqui assistindo a live. Alexandra Marinho, olá. Alexandra Marinho. Kathleen Oliveira, uma amiga minha. Kathleen? Uhum. Kathleen Oliveira. Meu filho tá me assistindo. Beijo, filho, mãe, te amo. Daqui a pouco eu tô em casa. Então, pessoal, vamos lá. Falando sobre algo que as pessoas têm muita curiosidade. A varinha. Eu posso ter uma varinha em casa? Eu posso utilizar essa varinha? Essa varinha é real ou ela é... algo da Disney e aí por diante, né? Essa varinha, ela é real, certo? Ela é real. Todos podem ter suas varinhas. A varinha mágica, que a gente chama, ou a varinha, enfim, ela é um objeto de poder do magista. O magista, ou a bruxa, ou o bruxo, ele deveria entender que o dedo indicador, ok, é o próprio lançador de energia. Certo? O apontar o dedo, você está lançando energia. Para que serve uma vara ou um bastão? Né? Nós chamamos às vezes de bastão justamente pelo fato do bastão ser um quebra do nome varinha. Né? O bastão, ele é como a extensão do nosso dedo, a extensão do dedo do bruxo e do magista. Essa varinha é confeccionada de várias formas. A tradicional é... Em um dia específico, pela manhã, nós tomamos um bom banho de limpeza, que é amplo a questão dos banhos. Vocês podem tomar qualquer tipo de banho para que seja feita essa descarga espiritual, ok? Para que vocês estejam com o corpo limpo nessa busca de vocês por esse objeto mágico. Após esse banho, é interessante que vocês caminhem por bosque, praças, ok? Praia, aonde tiver árvores. Ou, para quem tem uma árvore que se identifica muito com ela, conhece desde pequeno, também é interessante. Ambos, ok? Quer falar alguma coisa, Ari? Sim, Marionice, eu compartilhei. Muito obrigada, querida. Ana Isso. Chaves, abraço. Jeff Usa, compartilhei em vários grupos. A nossa bruxa preferida, Fernanda Duarte. Parabéns, bruxa Malagueta, você é o máximo. Carlos Obrigado. Augusto assistindo também com a bruxa Fernanda. Beijo, Carlos. O Carlos é lá de Santa Catarina, se eu não me engano, né? É, aí também o José de Carvalho está nos assistindo aqui. Aqui pra mim não foi ainda. É, tá aqui, a Karinine, minha filha. Ah, beijo, então, pessoal, indo atrás desse objeto mágico, nós devemos estar purificados. Também na Wicca se tem uma crença que, dependendo do dia da semana, é regido por um planeta. E esse planeta tende a ter uma conexão ou
tende a trazer uma energia específica. Mas eu não tenho essa crença não, ok? Exemplo, se tem a crença que na sexta-feira, que é um dia regido por Vênus, se a varinha for confeccionada nesse dia, ela vai ter atuação melhor em trabalhos de amor, ok? Porque Vênus é um planeta que rege amor, novas uniões, as amizades e aí por diante. Então tem essa crença, certo? Que tem essa crença que, dependendo do dia da semana e o planeta que rege, essa varinha, esse bastão vai ter esse poder, ok? Ou essa energia, essa egrégora. Vocês sabem que eu gosto do cabelo bem alto, né, pessoal? E como não tem um espelho aqui agora, eu vou levantar o cabelo aqui, tá? Então, indo atrás dessa busca espiritual, atrás dessa varinha, desse objeto de magia, vocês podem estar cortando esse galho, essa varinha, com um bolini, que eu expliquei nos últimos programas, que é uma faca de cabo branco, certo? Ela serve para cortarmos ervas dentro da Wicca, para cortarmos ervas e também para fazer o corte dessa varinha, certo? Não se deve arrancar. A Wicca, ela frisa muito esse carinho, esse amor pela natureza, por tudo que é sagrado, tudo que é vivo. As árvores são grandes anciãs que estão aqui muito tempo antes de nós. Então, nós devemos respeito por ser um ser vivo. E para que essa vara, esse bastão, saia desta árvore com energia, nós precisamos pedir a permissão dela. Com isso, vamos até essa caminhada e escolhemos a árvore. A árvore vai chamar você. Sente-se nessa árvore, concentre-se e, juntamente com ela, una energias. Unindo as energias, vocês vão entrar em conexão com esse espírito guardião dessa árvore, com o próprio espírito da árvore, ok? Pai Júnior, sua bênção, já falei já aqui. Tá? Débora Almeida, assistindo de Curitiba. Que legal. Abraço, querida. Ó, o Kelvin Oliveira, lindos. Obrigado, Kelvin. Kathleen. A Kathleen? É, tá vendo? Eu tô meio cego, gente, por conta da lente, né? Seguindo, vocês vão até essa árvore e vão pedir permissão. A árvore pode, muitas vezes, não permitir. Por quê? Não que ela não queira ajudar você no seu trajeto magista, com essa vara, com esse bastão de energia. Mas que, de repente, a egrégora, a energia dela pode não bater com a sua energia. Então, você terá que procurar outra. Tende-se também, né, a tradição que a árvore deve ser o salgueiro. Só que nós não temos o salgueiro aqui, né? Então, nós vamos usar a avelã, a veleira, a macieira, a figueira, certo? E aí por diante tem uma infinidade de árvores que nós podemos usar para a confecção dessa vara, certo? Com isso, buscamos a vara, fomos todo esse ritual de caminhada, de busca espiritual, autoconhecimento espiritual, também podemos dizer assim, ok? Levamos esse pedaço de árvore, esse galho, que tem que ter o tamanho do seu cotovelo até o seu dedo indicador, certo? Porque ela é a extensão do seu dedo, então ela tem que ter esse tamanho, cotovelo até dedo indicador, ok? Trazendo para sua casa, para sua residência, você vai ter que ter um local específico para o descansar dessa varinha, certo? Ela precisa descansar, se energizar, ser perfumada, certo? Para que você possa utilizá-la. Chegando em casa, é legal que você pegue, se quiser tirar aquela casca, descasque, certo? Tire a casca de cara e deixe ela secar. Após alguns dias, você vai decorá-la, você pode desenhar nela símbolos, você pode pendurar penas, você pode pintar a sua vara e aí por diante, o seu bastão. Também é interessante salientar que, sendo um pedaço da natureza, carrega energia sim, mas é muito bacana enrolar um fio de cobre da base até a ponta dessa vara, porque o cobre ele direciona energia, claro, assim como ferro e aí por diante, mas tendo esse direcionador potencializa os poderes daquele objeto. Lembrando, pessoal, que hoje nós vamos ter também os signos para essa semana e vamos jogar ao vivo aqui para o pessoal, tá bom? Quer falar alguma Sabriele coisa, Matos. Oi, querida, tá desde a semana passada nos assistindo. É. Ela tava aí semana passada que com bacana. Nós. Maria Alves, gostei de assistir.
Que bacana. Alexandra Marinho, amo assistir suas lives, Bruxa Malagueta. Obrigado. Vamos ficar sempre online e vamos permanecer na live. Vamos compartilhar também, pessoal. Compartilhar. Abaixo ainda. Curtir aqui a página do Jornal Destaque, ok? E também chamando o pessoal para nossa família aqui. Quem quiser divulgar o seu trabalho, como é um programa religioso, provavelmente pessoas desse meio. Mas todos os tipos de trabalho, a rádio está aberta à divulgação. Entre em contato aqui na rádio, nessa família, e venha fazer parte, tá bom? Então, pessoal, enrolamos ou colocamos na volta esse fio de cobre, tá? De ponta a ponta. Na ponta da indicação, nós vamos usar o quê? A indicação que eu me refiro é a ponta da varinha. Você segura aqui e essa ponta de cá, tá? Você vai colocar um cristal, geralmente pontiagudo, indicando que está mandando a energia. Na parte de trás, alguma bola redonda, algum cristal redondo. Ele segura a energia e encaminha. Deixando claro, a energia ao qual eu estou falando é a energia e a intenção do magista, do bruxo. Então, o bruxo, com a intenção de apontar, ele, da sua mão, ele manda a energia. Então, o nosso corpo, ele é repleto de energia. Tudo que nós tocamos é repleto de energia. Com isso, nós devemos entender que qualquer objeto, por mais simples que seja, ele vai ter energia. Ah, como nós chamamos dentro das religiões afro, os vultos, né, eles têm energia. Eles são um foco de energia, de devoção, de fé, ok? Como quiserem chamar. Então, ele segura a energia. Lembrando que nós vamos sempre escolher materiais naturais, a madeira, o próprio ferro também, porque vem da natureza, nós não vamos utilizar plástico, nós não vamos utilizar, de certa forma, borracha, né? Mesmo vindo também da natureza, nós não vamos utilizar, porque nós temos a crença que o vidro não segura energia, nem o plástico, ok? Porque são mortos. Então, colocamos, ó, o Elisson Gomes. Seja bem-vindo, Elisson. Obrigado. Kelly Vinícius, uma amiga minha. Oi, querida. Olá, Kelly. Sejam bem-vindos. Então, pessoal, a varinha, como eu falei, ela é um material de lançar energia que vem do bruxo. Nós temos dentro da magia várias formas de pegar energias. Exemplo, não estou bem no relacionamento. Exemplo, não estou bem na parte financeira. E aí por diante, nós podemos ir a locais onde tem energia e absorver essa energia e lançar. Provavelmente seja um pouco difícil de segurar energia com o bastão, com a varinha, né? Por quê? Exemplo, precisamos de energia de prosperidade. Vamos até um banco, usamos o lado oposto da vara, que é a parte redonda de sucção de energia, e depois viramos para o lugar X e apontamos, desejando aquele jogar da energia, né? Aquela dispersão de energia para aquele elemento X, tá? Ó, pessoal, não quero que meu público caia, tá? O meu público tá sempre é grande aqui, tá caindo meu público. Vamos compartilhar, vamos chamar os amigos para assistirem, ok? Vamos participar aqui da live, certo? Porque depois, quando eu for começar a jogar as cartas, eu não vou jogar para as pessoas que saíram da live, certo? Eu vou jogar para as pessoas que estiverem online, ok? Então, fiquem na live, se trancar aí, é a internet de vocês, a internet aqui da rádio não tranca, tá? Então, fizemos a vara. A vara, ela vai ficar no altar junto com os outros instrumentos de magia, assim como o átame que eu falei para vocês nas outras transmissões, que é o quê? O átame, ele também é um direcionador de energia, não serve para cortar. Ele é uma faca de cabo preto, certo? Que direciona a energia. Vocês podem comprar em várias lojas de artigo místico ou podem pegar uma faca de cabo preto tradicional e usar como átame. Claro que todos esses instrumentos do altar, eles devem ser energizados. O caldeirão, que é um útero, que é um útero dessa deusa que rege as tradições da Wicca. Você pode usar panela, você pode usar aquelas panelas pretas de cozinha ou outros que você consiga... Tá caindo. Não tem problema. Mas tá? Tem a amiga Ana Paula, de São Paulo, tá nos assistindo de lá. Que bacana, bem-vinda. Conceição tá aí de novo. Oi, Conceição. A Conceição sempre tá aqui, minha amada, minha amiga, né? Ó, Alexandre Marinho, estou aqui ligadinho, Alexandra Marinho. Então, pessoal,
os instrumentos, né? O cálice vocês podem comprar, muitos instrumentos vocês podem comprar. Mas é muito legal quando a gente consegue fazer aquilo. Tudo que nós fazemos, nós projetamos energia do início ao fim, assim como a vara. Como nós vamos atrás dela, vamos decorá-la, vamos descascar, nós estamos impregnando a nossa energia. Também deixando claro que os instrumentos de magia, nenhum pode ser tocado por outra pessoa, ok? Bom, eu vou falar mais 10 minutinhos aqui sobre os instrumentos de magia. Depois eu vou passar para os signos, como vai ser os signos dessa semana. E vou ficar aquela uma hora jogando para vocês, tá bom? Então temos mais 10 minutinhos de aula. E vamos divulgar, chamar o pessoal para assistir a live, que já já o tarô tá aqui e nós vamos responder pro pessoal, tá bom? É bom reforçar, né, pai, que sempre quando for pegar alguma coisa da natureza, sempre pedir permissão. Claro. Porque aquilo não é nosso e pode voltar contra, né? É uma coisa que não é tua. Como é que tu vai vir aqui, vai pegar minha água, vai tomar sem me pedir, né? Então, da natureza também é retirado somente pedindo com licença e permissão. Exatamente, porque a Wicca, ela frisa muito isso, essa questão de respeitar a natureza, lembrando que tudo é vivo, né? Às vezes, como eu digo, um objeto pode não ser vivo, aí por diante, mas você torna ele animado quando você projeta a sua energia. Então ele passa a ser vivo, sim, ele passa a estar vivo, cheio de energia. Energia é vida, certo? Então, pessoal, olha a Pan. Oi, Pan. Pan, meu amor, eu não consigo, às vezes, responder no WhatsApp correndo, mas eu olhei lá o seu trabalho, muito bonito, tá bom? E Morro pode da deixar... Borrússia. Hum? Morro da Borrússia. Quem Morro falou? Morro de Osório. Ah, sim. Ó, o Morro da Borrússia, é verdade. Eu fui no Morro da Borrússia, eu estive aí passeando, muito bonito o local. Muito bonito, cachoeiras bacanas, muito legal. Também é um lugar bacana para que seja feita essa busca, né, por instrumentos da magia. É muito interessante, tá, pessoal? Vamos seguir, ok? Vamos seguir aqui. Coraçõezinho subindo. Adoro, é a Pan que está enviando, ó. Vamos seguir aqui o raciocínio e seguir falando, certo? Então, e compartilhar. E compartilhar. Podemos esquecer. Vamos compartilhar. Gabriel então, Rodrigues, oi. Erni Maria, olá, Neca. Oi, Erni, tudo bem, Erni? Gabriel Rodrigues, a Erni. Então, pessoal, vamos atrás desses instrumentos de magia, tá? Olhem os outros vídeos, as outras lives. Tá no meu canal no YouTube também, Programa Magia Negra no YouTube, Programa Magia Negra, e aqui no Jornal Destaque, Programa Toque de Magia. O meu contato tá aí para quem queira fazer trabalhos espirituais, ok? Amarrações amorosas, aberturas de caminho, né? Vamos levantar essas empresas, né, que estão caindo, que não estão boas, vamos trazer público, né, vamos trazer prosperidade, caminhos abertos, vamos trazer aquele amor, né, que não deu certo para perto, tá? E era isso. Então, pessoal, com isso, falamos a respeito dos itens de magia, temos mais 7 minutos com aula de bruxaria, aula de magia. Vamos seguir esses 7 minutos dando essa aula para depois passarmos para os signos e para as cartas. Ó, Ana Beatriz Tavares compartilhando. Obrigada, querida. Vamos compartilhar muito. Então, tenho meus objetos de magia, quero praticar. O senhor já passou para nós uma forma de praticar magia. Ok, ótimo. Tá? Mas nós temos outras formas de praticar magia. Além dos rituais que eu falei da deusa, nós vamos poder também fazer rituais de amor, rituais de prosperidade, rituais de conexão com os elementais, tá? Os elementais da natureza. Então, como a Wicca cultua, os gnomos, duendes, ninfas, sereias, nereidas, asrai e aí por diante uma infinidade de seres espirituais que atuam dentro dos cinco elementos. Então, nós vamos ter todos eles junto conosco, trabalhando dentro da Wicca. Então, vocês podem fazer esses rituais para os elementais. Como se faz rituais para os elementais, bruxo Malagueta? De diversas formas, mas a base é bem parecida com o culto à Umbanda, vamos dizer assim. A Umbanda oferta seus guias, seus mentores espirituais, com oferendas como frutas, velas, bebidas e aí por diante. Certo?
Dentro da Wicca também se trabalha dessa forma, ofertando frutas, ofertando alimentos, ofertando incensos, bebidas e aí por diante. Mas tudo na Wicca, ela deve ser feita em conexão absoluta com a natureza, certo? Claro que tem pessoas que não podem. Podem fazer no quarto? Podem fazer no quarto. Podem fazer na cozinha, na área? Podem. Mas o bacana é estar na natureza. A natureza, ela vai devolver energias e vai te colocar próximo desses seres da magia, tá ok? Então é muito importante que a gente esteja em contato e conexão com uma árvore, com a natureza, com o seu jardim, o seu pátio, certo? Então, vocês tendo ou não tendo também, mas o melhor é ter esses instrumentos de magia. Quer falar alguma coisa? Não, velho. Esses instrumentos de magia, vocês vão levar todos esses instrumentos pro lugar do ritual, vão ter se purificado, vão ter tomado um banho, uma limpeza, uma purificação antes disso, certo? E vão se preparar para esse ritual, certo? Chegando nesse local ritualístico, é interessante que vocês já tenham a vassoura de vocês. A vassoura, ela pode ser confeccionada por vocês mesmos ou podem ser compradas em lojas de artigos místicos, ok? Teve um tempo que eu confeccionava vassouras para venda, mas hoje em dia eu não tenho tempo de confeccionar as vassouras, eu não tenho tempo de montar, de entregar e aí por diante. São muitas coisas que eu tenho para fazer, o templo, filhos de santo e aí por mas diante. Mas eu acho que feita em casa, gera muito mais a tua energia e pode ter muito mais resultado do que comprada, né? Só um reforço. Claro. Eu, por exemplo, eu faço as minhas. É verdade. A Ari, ela tem as vassouras dela e a Ari trabalha numa energia mais negra, mais obscura. Então, as vassouras dela são um pouquinho diferentes das vassouras da bruxaria tradicional. Mas ela trabalha com a magia, então as vassouras dela tendem a ser diferentes. Inclusive, a energia que a Ari trabalha é uma energia pesada. A vassoura tinha cheiro de podre, né? Exato. E nunca teve corte, nada. Nunca foi passado por bicho, nada, nada, nada. E aí, cheiro. Um dia eu procurava dentro de casa onde é que estava o tal cheiro. Me agachei para pegar um negócio perto de onde ela estava. Quando eu levantei a cabeça, eu disse, mas vem daqui, era da minha vassoura. Sem sangue nenhum, nada, não existia nada ali. Mas eu sou um amorzinho, tá, gente? Você não precisa se preocupar. Tem a energia pesada, mas é um doce. Com quem é doce, com a gente, né? Então, pessoal, ó, a Pam perguntou aqui. Existe algum item que contenha energia que ajude a trazer prosperidade? Existem vários itens que ajudam a trazer prosperidade, mas dentro da Wicca se trabalha com os elementais da terra para prosperidade. Porque se tem que da terra vem o alimento, vem a vida, vem os cristais e aí por diante. Então você pode ter cristais na sua casa, gnomos, duendes, ok? Que você pode estar alimentando, cultuando e eles vão devolver com gratidão em forma de prosperidade. Muitas pessoas não sabem, mas os gnomos, os anões, os duendes... Os duendes eu creio que não. Mas os anões, tá, e os gnomos, eles gostam de cerveja. Gostam de cerveja e aceitam cerveja muito bem. As pessoas podem ter uma dúvida. Eu sou de religião afro. Eu posso colocar cerveja para um elemental da natureza? Claro que pode. Não tem por que não, né? Ah, mas a cerveja pertence a Ogum. Não tem problema algum, você não vai estar desrespeitando. Se você não estiver fazendo algo com a cerveja... Que seja destinado à religião afro. Exato. Você vai estar usando aquela mesma bebida, aquela mesma oferenda para uma outra prática de magia. Né? Deixando... É só saber separar afro, bruxaria, bruxaria. Não, é, europeia, não é, Europa, Europa, é. África, África. É bem diferente, né? Então aqui, a Conceição, amados, vamos compartilhar, pois eu já estou compartilhando, tá, galera. Isso aí, Conceição. Vamos compartilhar. Tá bacana porque nós estamos já mantendo um público já de 30 pessoas aqui. E isso é bacana, isso é legal, né? Eu gosto de ter muitas mais pessoas. Marceline, uma pergunta, né? Interessante. Tenho muito apego às fadas e gnomos. Sou bruxa? Isso é muito legal. Olha, você pode ser uma magista. Né? Você se apega à magia, você gosta de trabalhar com os elementais, né? Ó, pessoal, o Alexandre, tá, já me fez perguntas aqui, eu já vou começar a responder daqui a pouquinho, né? Mas o Alexandre, ele é meu motorista, tá bom? Ah, eu queria divulgar agora aqui, Alexandre, me envia teu telefone de contato da tua loja. O Alexandre, eu pedi muito pro Alexandre que ele me desse uma camisa de pessoas que têm obesidade, porque ele tem uma loja
destinada a esses artigos de pessoas que são bem grandes, que usam para bastante, né? Então eu gosto muito de roupa bem larga para dormir, e eu pedi para ele, me dá de presente, e hoje eu ganhei uma camisa extra, plus, mega power, para eu poder dormir, fazer de pijama, né? Eu ganhei de presente, eu queria falar, inclusive, da loja dele. Até pro pessoal que procura, né, que é mais gordinho e não acha roupas pro seu tamanho, tem a loja dele, que eu acho super bacana. A Pan tá fazendo uma pergunta. A Pan tem uma pergunta aqui. Teve uma época que eu estava estudando as runas, isso é da bruxaria? Bom, acho que todos sabem que eu segui um caminho, o bruxo Roberto seguiu outro caminho, né? Cada um seguiu seu caminho, cada um seguiu sua vida, a amizade com certeza vai permanecer, né? Nós nos casamos na bruxaria, então, né, nós vamos desvincular agora. Mas ele pratica, né, a bruxaria britânica, né? E as runas vai vir lá da até me perdi agora falar nesse assunto, né? Mas vai vir lá da tradição nórdica, né? Da tradição da minha família, inclusive. Marceline, né? Gomes. Mas as runas, elas são da tradição nórdica. É muito bacana, é muito legal. Elas não são do povo cigano. Embora um dos meus mentores espirituais, uma cigana que eu trabalho, pediu de presente runas, né? Ela pediu de presente as runas, né? Pro bruxo, né, que acompanhava aqui o programa, né, ela pediu de presente. E, ó, tem alguém colocando risos aqui. Enfim, não sei por que os risos, né, mas vamos rir juntos. Então, pessoal, as runas fazem parte, sim, da magia, tá? Fazem parte da magia. Fechamos 30 minutinhos aqui da nossa aula básica sobre magia, tá ok? E vamos falar agora sobre os signos, certo? Vamos falar sobre os signos. Ali, se tu quiser fechar aqui e ver de onde vem esses risos ali no curtir, eu agradeço. Até para eu entender, né? Pessoal, vamos falar sobre os signos, não? Então depois a gente olha, né? Vamos falar sobre os signos. Eu vou dar aí uns segundinhos, um minutinho, pro pessoal já ir sentando, tá? Já ir se movimentando aí para nós falarmos sobre os signos. Tá ok? Olha a Conceição, pai. A Conceição, deixa eu ver. A Conceição mandou um abraço, né, pro Roberto. A produção aqui é Roberto. A produção também se chama Roberto aqui, né? Mas o bruxo Roberto agradece, tenho certeza. Tá que subindo, ele... pessoal, vamos compartilhar. Claro, o bruxo pega o tarô, live sobe, né? Mas vamos lá, Começou. Vamos lá. Ó, o pessoal tá começando já a falar, oba, leão, libra, gêmeos, aquário, vamos responder a todos. Escorpião. Pessoal, não vou reclamar, né, mas a produção aqui me deu um chá de hibisco, e aí nisso o chá tá cheio de hibisco dentro, né, e eu me engasgando aqui pra tomar, e aí eu tomo e converso com vocês, limpo a boca. Os risos foi a Pan que colocou quando o senhor estava rindo e se perdeu. Tá bom, Pan, tá bom. Vamos lá, pessoal. Vamos falar sobre Áries. Sabriele, tá? Taurina, tamo junto. Vamos falar sobre Áries. Vamos ver o que o tarô vai falar sobre Áries. E essa semana de Áries. Então, vamos às dicas para os arianos de como se comportar essa semana. Ok? Vamos para os arianos. Ó, para os arianos, essa é uma semana agora que vai entrar de tranquilidade, é uma semana de calmaria, é uma semana doce, é uma semana serena, tá? É uma semana de colocar projetos ligados à parte financeira em prática, porque é uma semana de prosperidade, tá? É uma semana de dinheiro, e se possível, tendam ao lado da magia, ok? Acendendo velas, usando as nossas dicas daqui do programa, tá? Uma pessoa muito bacana, até vou indicar para vocês, tá? De Áries, os perfumes, tá? As essências, a Flora da Débora, tá? Em Quintão. Ela mandou aqui para nós do programa de presente essas essências, tá ok? Então tem várias essências de flor de pitangueira, patchouli, absinto. Purificação da paz de espírito. Tem vários desses, ok? Que ela mandou de presente para nós aqui da rádio. Que é muito bacana para a gente poder trabalhar, tá, dentro do ar com os perfumes e os cheiros. Então, para os arianos,
ou na Flora da Débora, lá em Quintão, mas quem mora longe, de repente, procurem essas essências e usem essas fragrâncias no dia a dia. Usem para prosperidade e dinheiro, acho que tem de sol, estrela, né? Usem ervas interligadas ao dinheiro no ar, tá? Isso aqui eu me interessei muito. Dia Manjá. Vamos lá para os taurinos. Vamos ver como é que está essa semana para os taurinos, né? Ó, pessoal, é uma semana de dinheiro para os taurinos, tá? É uma semana de prosperidade, é uma semana de trabalho. Então aproveitem os taurinos para procurar emprego, para ir atrás das suas metas e seus objetivos. Falando em prosperidade, inclusive é bacana que vem um elemental da terra nesse tarô aqui, tá? Vem um gnomo, tá? E vai falar sobre prosperidade no lado financeiro, tá? Estabilidade, tranquilidade na vida. Então corram atrás que essa é a semana. Que ótimo. Tá? Eu sempre digo para os taurinos saírem da zona de conforto e se levantarem, né? E tem mais uma dica aqui: vão precisar da família, tá? Vão precisar da família, do apoio das pessoas à volta para conseguirem essas metas. Mas as coisas vão fluir tranquilamente, tá? É uma semana muito bacana. A Rosângela, da Johnny Modas. Da Johnny Modas? Irmã do nosso motorista. Ah, que bacana. Ó, ela vai ser nossa patrocinadora, ó. Vai ser nossa patrocinadora aqui também. Tô esperando umas camisas assim, ó. Quero vários modelos. Tá? Vamos lá, então, para Gêmeos. Vamos para os geminianos. Vamos divulgar, pessoal, a live. Vamos compartilhar o programa do Bruxo Malagueta e da Ariane aqui. Toque de magia, tá? No Jornal Destaque. Vamos para os geminianos. Vamos ver como vai ser a semana para o pessoal de Gêmeos, tá? Para o pessoal de Gêmeos é melhor colocar a cabeça no lugar nessa semana, tá? Se ponderar, ficar mais tranquilo, não ficar agitados. Eu acho que foi meio parecido semana passada. Então, provavelmente seja um mês que está um pouco agitado para os geminianos. Vamos dizer que por aí, tá? Alguns probleminhas interligados a papéis, à justiça, tá? Estão aí algumas contas, algumas dívidas, é um pouquinho complicado, tá? Vejam bem essa questão, estudem isso para não ter problemas futuros, tá? Procurem não se envolver com pessoas que já quebraram ciclos, tá? Pessoas do passado de vocês podem retornar agora e podem não estar retornando para coisas boas, podem estar retornando com maus pensamentos ou querendo o mal de vocês, tá bom? Vamos seguir aqui Marileia, touro a gente já jogou, minha querida. Depois dá uma voltadinha no vídeo lá, quando terminar, que tu consegue isso. ver. Isso, por isso eu digo. Mas fiquem... é uma semana boa, tá? É, por isso eu digo, fiquem sempre na live, acompanhem a live até o final pra não perder e ter que olhar de novo. A mesma coisa nas respostas. Quando eu estiver respondendo pra vocês, fiquem na live. Por mais que demore, eu vou responder, tá bom? Então, pessoal, vamos a câncer, né? Eu sou canceriano também, né? Vamos ver como... Oi, meu bruxo favorito. Olá. Vamos ver como é que vai ser a semana dos cancerianos, né? Pra mim, não começou bem, né, gente? Não começou bacana. Começou mais ou menos, assim. Mais pra menos. Do que pra né? Ó, pessoal, pra semana dos cancerianos vem prosperidade, tá? Vem dinheiro, tá? Isso é verdade. Então vem dinheiro, vem prosperidade, tá? Vem caminhos abertos pros cancerianos essa semana. Mais uma vez, vem os elementais da terra, tá? O tarô, ele é um tarô, ele é um oráculo, né? Que realmente tem uma força muito grande. Então eu joguei há pouco tempo, joguei de novo, né? E de novo grita parte aqui dos elementais da terra, tá? Então vem essa parte de dinheiro, de prosperidade, né? Mas também tem uma negatividade muito grande. Falsos amigos, pessoas de má índole na volta, pessoas que não querem o bem, tá? Só um pouquinho, minha amiga aqui, parar de fazer barulhinho, por favor, tá? Então, pessoas de má índole, podendo falar também sobre feitiços, coisas negativas, espíritos obsessores causando o mal, tá bom? Então, vamos cuidar com isso, tá? E também vamos nos interligar à espiritualidade, fazer bons banhos para limpeza espiritual, para tranquilidade, para paz de espírito, justamente pelo fato de ter essa parte aqui no meio das cartas, que é a parte negativa. Então, vamos nos limpar também disso. Vamos tomar bons banhos, tá? De sálvia, purificação, né? E aí por diante, tá bom? Vamos agora a Leão.
Ana Cleia, dá um alô pro meu Piauí. Alô, oh. Piauí! Alô! Tudo bom, povo do Piauí? Quero conhecer, não conheço ainda, tá? Quero conhecer. Vamos lá pro povo de Leão, os leoninos, tá? Vamos querida. Vamos pros leoninos. Pessoal, nós estamos falando essa querida porque nós temos aqui uma telespectadora presente que come chiclete com a boca aberta e fica nha, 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 né? Com a boca aberta, né? Alguém me ligando aqui, falta de consideração, porque não sabe que eu estou trabalhando, né? Para o pessoal de Leão, nós vamos ter essa semana nas suas mãos. Os leoninos estão com a semana ganha. Está nas mãos de vocês os caminhos que vocês querem trilhar. É uma semana positiva, é uma semana de prosperidade, caminho aberto. É uma semana onde o que vocês desejarem vai se concretizar. Então, peçam bastante, o povo de Leão, coisas positivas. Ok? O poder está nas mãos de vocês. Então, a irradiação sobre os leoninos, ela está bem forte, tá? Ela está bem, bem produtiva. Vamos para a Virgem, ok? Para os virginianos. Vamos ver o que as cartas falam para o povo de Virgem. Ó, o José já disse aqui que ele é virginiano. A minha lua, ela é em Virgem. E então eu sei como é que é, né? Eu sou um pouco virginiano, né? Um pouco detalhista, um pouco, né? Certinho demais. Vamos Neca perguntando, Ari, é a Camille sim, é a Camille. Neca, tá aqui. É o José, aquele moço que eu te mostrei. Ah, oi, José. O virginiano. Minha madrinha. Vamos lá. Bruxa Fernanda, né? Vamos lá, pro povo de Virgem, tá? Ó... É uma semana de querer e poder também, assim como a semana dos leoninos, tá? É uma semana de querer e conseguir aquilo, tá? É uma semana de estabilidade, de tranquilidade. A magia, quando eu posso me referir também a qualquer forma de magia, seja magia afro, seja... Evangélicos não vão estar assistindo signos, mas também, né, serve para os evangélicos que acreditam em signos, né? E qualquer forma de religião, fé, tá? Então, a magia, ela está rondando a vida dos virginianos, trazendo para a volta de vocês a prosperidade, o sentimento, o amor, talvez o caminho ideal para a vida de vocês. A magia vai estar fluindo para essas questões, tá? E também pede-se que se conectem à magia e acreditem nela, tá? Todos os signos estão falando a respeito dessa conexão com a magia. Eu não sei se é porque a semana é santa, né? Eu não tenho nada de santo, mas a semana é... Então, pode ser por isso que pede essa ligação com a magia e por diante. A produção tá rindo de mim porque eu falei que não tenho nada de santo, né, gente? Deixa a produção rir de mim aqui, que a produção é bacana aqui. E deixa eu arrumar meu cabelo de Elvis aqui. Agora deve estar uma loucura, né? Não tem espelho, mas eu não gosto de cabelo baixo. Eu sou meio leonino, eu gosto de juba, né? Vamos lá, então. Para os virginianos é isso, né? É a semana de conquistar também, de coisas boas, tá? Olha aqui a Kelly, a Conceição maravilhosa tá aqui. Deixa Conceição ver. Não larga, né? Não, a Silva Neide tá aqui. Então, joguei para a Virgem. Isso. Vamos para os librianos, né? Tinha uma libriana aqui aquele dia, né? Tinha uma libriana. Ela conseguiu pegar a resposta dela? Ela chegou a perguntar? Não perguntou? Ah, que pena. Depois vamos... Mas eu mesmo quando ela estava indo lá, ela escutou. Ela escutou? Ai, que bom. Escorpião é um dos próximos, tá, pessoal? Estão pedindo escorpião. Vamos para Libra, para os librianos aqui. Vamos para os librianos. Ó, para os librianos a coisa não está muito boa. Vocês vão ter que ir atrás de muitos projetos essa semana, vocês vão ter que colocar coisas em prática. É uma semana de retroceder, tá? Então procurem ficar mais lentos, mais calmos, procurem centrar a cabeça. O libriano, ele tende a pesar vários lados, né? Não só a balança de um para o outro, mas para frente, para trás, para cima. Então procurem se centrar um pouco mais essa semana. Essa semana não é uma semana muito bacana, não, tá? Exponham as mágoas de vocês, as dores de vocês, não guardem para si, isso faz mal. E as cartas estão dizendo, coloquem para fora, ok? Vocês têm pessoas na volta de vocês e vocês têm família. Procurem ficar perto de pessoas que fazem bem nessa semana, não pessoas que possam causar algum mal ou alguma aflição, tá? Pro pessoal de Escorpião. Muito pedido. Muito pedido? É. Adoro Escorpião, gosto muito de Escorpião. Minha filha de Escorpião. É, gosto muito de Escorpião. Vamos lá, pessoal. Depois eu quero falar para vocês quem é esse diabo
aqui em cima da mesa, né? Até olhei pro lado. Eu apontei aqui esse diabo, né? E a profissão já, mas por que que tá falando de mim na live? Né? Vamos para Escorpião aqui. Não era dessa vez, profissão. É, não é dessa vez. Vamos para Escorpião. Escorpião precisa muito do colo da família nessa semana. Precisa de pessoas boas na volta também, tá? Tá nas mãos do povo de Escorpião, como vai ser essa semana. Essa semana lá é bem vida cotidiana, vida normal. Se eu não for buscar o diferente, eu vou ficar com o que eu tenho, tá? Escorpião, Sagitário. Sagitário é um signo que eu amo, amo Sagitário, amo. Meus amigos que eu me dou melhor são Sagitarianos e Capricórnios. Luciane Câncer já foi, minha querida. Depois dá uma voltadinha lá. Por isso que eu peço pra ficar online aqui, tá? Bom, pessoal, vamos falar então. Deixa eu dar um oi aqui pro colega de um outro programa aqui, ó. E também divulgar. Vem, colega, aparece aqui. Aqui. Não tá aparecendo ainda, tá? Já vai aparecer. Ó, pessoal, o nosso colega, programas quando? Segunda. E quarta, 5h30. E terça, também é 5h30, papo de terça. Terça com Edson Santos e eu, segunda e quarta-feira. Pra quem tá em casa, né? Assistir um bom programa, pra saber de fofoca. Sempre tem alguma novidade, uma curiosidade, uma novidade. Não perca, falando no ar. Isso aí, show de bola, pessoal. Show! Nós estamos em Sagitário, né? Sagitário. Então, pro pessoal de Sagitário, é uma semana descansada. Tá? Uma semana descansada, né? Possíveis problemas com o trabalho, vamos cuidar, né? Se você quer ficar no seu trabalho, se proponha a mostrar para as pessoas que vocês querem, a mostrar que vocês estão dispostos. Está falando muito de trabalho, então vamos atrás. Até para as donas de casa, se esforcem no trabalho, né? Mostrem que vocês gostam daquilo. Deem valor ao que vocês têm, tá? Pessoal de Sagitário. Ô Anderson. A madrinha botou que te adora e que te acompanha e te mandou um beijo. Viu? Outro beijo. Outro beijo. Todos os programas dele diz que a bruxa Fernanda está assistindo. Tá? Vamos ao Capricórnio, tá? Ao Capricórnio, vamos ver o que as cartas têm a dizer para o Capricórnio. Vamos lá, pessoal de Capricórnio. Cíntia, querida, perdeu, mas depois tem como voltar na live e olhar, tá? Bom, pessoal de Capricórnio, pessoal de Capricórnio, em um modo geral, tá um pouco perdido, né? As cartas mostram essa confusão, né? Essa perca. O sentimental do pessoal de Capricórnio tá muito abalado, né? A produção aqui me olhando, enfim... Né? Tá muito, a produção não é de Capricórnio, mas a produção tá entendendo aqui o negócio, a situação. Né? A situação. Então, o emocional muito abalado, né? Tristezas, não é uma semana legal pro pessoal de Capricórnio, tá? Também fala de feitiços, fala de problemas em cima de vocês. Então, é bom cuidar, tá? E pede um pouco de tranquilidade e paz para resolver as questões da vida, tá? Então, fiquem tranquilos. Pessoal de Capricórnio, no geral, né? Vamos compartilhar que tá começando a cair, hein? Ah, não quero que caia nossa live. Não dá pra cair. Tá? Deixa o pessoal de Capricórnio. Cíntia, meu ascendente. É Capricórnio? Que bacana. Não, ela acho que é uma pergunta, não sei. Não, ascendente, deve ser o ascendente dela, é o que nós acabamos de falar. Tá? Aquário, vamos pro pessoal de Aquário. Vamos falar sobre os aquarianos. Tá muito quente esse chimarrão, produção? Tá? Ah, o pessoal aqui do Rio Grande do Sul, né, chimarrão direto pro pessoal de fora, né, que não toma, que já é tradicional. Até ia pedir, porque a outra produção, número 2, me deu um chá, querendo me engasgar aqui. Então, o povo de Aquário, vamos pro povo de Aquário, né, vamos pro pessoal de Aquário. O pessoal de Aquário tá com o coração doente essa semana, tá um pouco deprê, mas... creio que por causa de autoestima, né? Autoestima tá lá embaixo, tá um pouquinho triste a situação. Levanta a poeira. Todos nós temos beleza, seja ela externa ou interna. Claro que alguns têm mais beleza externa, né? E alguns têm os dois, como eu. É brincadeira, pessoal. Brincadeira ao meu lado, leonino que grita às vezes. Tá? Mas fiquem tranquilos, botem a autoestima para cima. Uma semana de mudanças físicas, corporais, de dieta, de emagrecer, de se renovar,
tá? Saiam só do pensamento e botem em prática as coisas. Para os piscianos, tá ok? Que é um signo, por incrível que pareça, um pouco trevoso, né? Concordo. Os piscianos são trevosos. Os piscianos, eles parecem ser amores de pessoas. Não mas são. Mas eles não são. Eles são teimosos, né? Eles são rabugentos, né? O meu pai, ele é pisciano também, né? Claro que pai é uma coisa. Mas é incrível que como o pisciano se dá bem com as pessoas, né? Eu tive e tenho convivência com o pisciano, que é terrível. É, os piscianos se dão bem com as pessoas. Gente, eu fico... quem é o ha-ha-ha aí? Gostaria de saber. É dos piscianos. Só pode. É dos piscianos. E os piscianos têm facilidade para se dar bem com as pessoas. Eles são meio camaleônicos, né? Se dão bem com as pessoas, mas é um signo complicado de lidar. Olha que bacana, 48 pessoas, isso que eu gosto. Ana Paula, o touro já foi, volta lá depois. E eu sei porque o pessoal tá chegando já aqui. Porque eu vou começar a jogar, né, respondendo as perguntas. Ninguém é bobo, né? Ninguém é bobo, né? Então, ó, que louca essa aí. A Cíntia botou. O Gabriel Rodrigues. Vou conseguir ficar com quem desejo? Eu já te respondo, querido. Ele tá? É um peixe trevoso, ele botou. É um peixe trevoso? Olha aí, ó. Vamos estão lá. Estão se manifestando. Eu tenho que jogar. É, os piscianos já estão... É um cardume, né? Eles vêm correndo. Vamos falar aqui para os piscianos. Tia Rosângela, tá não choque. Tô nada, é chique, acho que ela trocou tá chique, hein, fia? O ali, beijo a tia. Chique é o boneco assassino, ela tem muito mais disso. Mais ou menos, né, ela assim, é um pouco... alguma coisa. Ela é ruiva também, que nem o Chuck. Meio parecida. Não, o melhor é que ela não botou Chuck, né, tem gente que fala Chuck, é né? O filme do Chuck. Vamos lá, pessoal de peixes, tá, pessoal de peixes, vamos pro... piscianos. Ela mesma Hilton que colocou lá embaixo. Vamos para os piscianos. Os piscianos estão nessa semana se autoanalisando, desde semana passada, eu acho, tá? Porque as cartas mostram um retrocesso. Estão de autoanálise consigo mesmo, né? Não estão muito satisfeitos com a falta de crescimento rápido, né? Mas as cartas falam do crescimento, tá? Ele vai vir, ele vai se encaixando, ele vai se moldar. É paciência, é enraizar, tá bom, pessoal? Para vocês de trabalho, negócios, empresas, aí por diante... calma, as coisas estão indo devagar e vão se encaixar. Vem muita coisa boa por aí. O problema dos piscianos é o que as cartas falam, eles não sabem esperar. Eles querem as coisas para ontem e querem que as coisas aconteçam para ontem. E tá aqui, tá? O caminho até chegar no que vocês desejam realmente vai demorar um pouco. Não saiam, né, com o peixe nada, e geralmente com um número grande, não saiam daquilo, fiquem ali, confiem no taco, nem podia fazer isso que eu tô com a mão machucada, mas confiem no taco de vocês, que, tá, as coisas vão andar. Então esse é mais um conselho, eu acho, para os piscianos. Nós temos um pisciano aqui, então acho que as cartas vão falando, né, e vão moldando. Calma que as coisas vão fluir. Sagitário já foi, vai ter que voltar a live depois lá, tia, para olhar. Bom, pessoal, só uma ressalva a partir de hoje, dos próximos programas. O meu colega, né, já não estava participando, né? Eu acho que como um bom jornalista, vamos dizer assim, né, já me considerando um jornalista, né? Um profissional, né, que lida com o público, com as pessoas. Eu posso dizer que eu sou um profissional não por formação, né? Porque eu tenho outras formações, mas sim porque desde pequeno sempre trabalhei com o público, com o povo, né? Eu gosto de cantar, gosto de teatro, né? Então, o meu colega, né, infelizmente, ele vai seguir outros rumos na vida dele, né? Eu lembrei agora de programas de televisão quando vão encerrar, né? Nós não vamos encerrar, o nosso programa permanece aí, né? Até quando Deus quiser, né, pessoal? Então, então vamos continuar com o nosso programa. Então, o meu colega, ele vai partir para outro, né, outra vida, outro projeto, né, outra escolha, outro mundo. Novos caminhos, novos, né, caminhos. E eu permaneço aqui com vocês, tá? Então, o Bruxo Malagueta permanece, né, o Bruxo Beto vai fazer outros caminhos, outras escolhas, né? Sim, cada um vai seguir sua vida, tá? Mas a amizade, o carinho, né, a admiração, né, por pessoas inteligentes como ele, pessoas de futuro, sempre vai ficar, né? A produção, se estiver apelando, a produção acho que vai me dar um chai aqui, tá? Então, vamos ao que interessa. Tem uma vamos trazer respostas para esse povo.
né? Saúde, Rosângela Ribeiro, 10/12/67. Ó, pessoal, eu quero chegar no mínimo a 100 pessoas. Na última live eu cheguei a 100, tá? Eu quero chegar a 100. É Rosângela, né? Não perde o pessoal, tá, colega? Não, não perdi, eu tô lendo aqui. É a Rosângela. Isso, tá? Saúde. Saúde, me responde, Tarô. A saúde dela tá um pouco de cabeça pra baixo, até um pouco demais de cabeça pra baixo. Tem algumas coisas que não fazem parte, tá, do teu corpo, tá, e aí por diante que estão te incomodando e vão te incomodar. Inclusive são problemas um pouquinho sérios, é bom dar uma olhadinha, tá, averiguar. Eu sempre digo para as mulheres, né, a questão de útero, a questão de sangue, né, e aí por diante. O teu caso é bom dar uma olhada, tem a ver com o teu lado mulher, tá, com o teu interior. Então dá uma olhadinha na saúde, tem alguma coisa que não tá batendo muito bem aí. Alexandra Marinho, emprego, vou arrumar um logo, estou desempregada, 7/11/73. Alexandra Marinho. Isso. Minha amiga, vai ter que ir muito atrás, tá? Vai ter que ir muito atrás, mas vai conseguir. Vai atrás, tu vais conseguir algumas coisas que talvez não sejam o que tu procura exatamente, mas que vão te dar um caminho bom, vão te ajudar, tá, a chegar onde tu queres. Cíntia Soares, gostaria de um conselho sobre minha vida espiritual. Nada está dando certo, o que fazer? Dia 10/7/74. Vamos lá, Cíntia. Compartilhem a live, tá, pessoal? Cíntia, assim, ó, tem alguma coisa errada no teu campo espiritual, tá? Na tua energia. Ela tá num meio termo. Ela fica entre o bem e o mal, ela fica nessa questão dividida, tá? Entre coisas boas e passos pra trás, tá? O teu interior não tá muito bem, ele tá abalado, né? E tem pessoas que não estão te empurrando pro caminho certo. Talvez procurar pessoas que vão te auxiliar de uma forma melhor, tá? Tô à disposição, meu WhatsApp está aqui. Se você for de perto, vai lá conhecer o meu templo de magia, tá bom? Jéssica Gleison Vitor, relacionamento, sou casada, dia 2/5/91. Vamos ao relacionamento da Jéssica. Vamos compartilhar a live, pessoal. Nós estamos com um público pequeno. Relacionamento. O relacionamento, ele precisa ser movido de uma forma mais harmoniosa, tá? O teu relacionamento. Uma forma mais harmoniosa, mais tranquila, né? E também renovar. Eu acho que isso é a base de um relacionamento. Quando nós erramos num relacionamento, a gente tem que fazer de tudo para corrigir, né? Por mais que a gente não consiga em um mês, em dois ou três meses, quem realmente ama a gente vai ter paciência de esperar o tempo que for para que as coisas fiquem bem, né? Não vai sair fora. Então fica tranquila, as coisas vão permanecer nunca bem. Nunca é o fim, gente. Pois é. O fim da vida, eu digo, né? Então fica tranquila, tá? Muito obrigado, produção. Fica tranquila, tá? Que as coisas vão se encaixando, tá? Só sai da rotina. Conceição, conselho. Dia 20/8/71. Vamos lá, Conceição. Te dar um conselho para tua vida espiritual, tá, Conceição? Mas as cartas estão falando sobre trabalho, dinheiro. Olha, Conceição, até uma questão de ganha-pão, tá? Tu tens um dom muito grande para liderar. Então, seja na espiritualidade, seja onde for, a espiritualidade te chama para liderar grupos de estudo, liderar, né, covens de magia e aí por diante. Vamos lá, colega. Cristiane Moreira, sou de Virgem, 14/9/91, saúde e vida amorosa. É muito pedido a vida amorosa, né? Vamos lá, muito. Para quem é Cristiane Moreira, vida amorosa. Cristiane Moreira, vida amorosa. A tua vida amorosa, ela tá meio parada, né? Ela tá meio assim, numa atênua, né? Numa coisa atênua, numa coisa reta, né? Tem um caminho aí meio complicadinho pra te passar, tá? Tem coisas que tu vai ter que aprender pra que o teu caminho amoroso, ele fique bem por completo. Vamos lá. Rosângela Borges, negócios, dia 7/9/62. Vamos para a Rosângela, vamos compartilhar a live, já, tá bom? Já vê para ela, o que eu pergunto também, a Rosângela é a nossa amiga lá da loja, sobre as cartas, a saúde, e as cirurgia. E as cartas já gritaram, tá? Provavelmente ela tenha problema, tá, de circulação, tá? Problema de circulação, alguma coisa com não osteoporose, trombose,
Ela está com uma ventupida. Ventupida? Exato. E o pai nem falou com ela, foi eu que falei. Tá aí, né? Há problemas com trombose, aí por diante, sim, tem cirurgia marcada, tá? Mostra essa questão de cirurgia, as coisas vão dar certo, tá bom, meu amor? Vão dar certo, fica Ai, tranquila. Ótimo. Ela tá? tá bem preocupada com Fica isso. tranquila que as coisas vão dar certo, me patrocina. Camisa. Mas cuidado, tá? É bom manter a calma, ficar perto de pessoas que gostam de você, que vão te apoiar. Você, pelo que eu conheci hoje, né? Não sabia dessa questão de cirurgia ou da tua perna, né? Eu tava no telefone ali em alguns momentos, então acho que eu não prestei atenção nisso. Mas, né, é sempre bom se manter de pessoas com juventude, pessoas boas, que te façam bem, tá? Pessoal, vamos compartilhar a live, tá? Eu quero mais de 50 pessoas, no mínimo 100, tá? Marlene Souza, 30/8/79, vida espiritual. Vamos lá, Marlene. Marlene, e eu sei porque hoje tá mais parado. Marlene, vida espiritual. Ó, a Marlene, ela tá um pouco desiludida com o mundo espiritual. Não necessariamente com o mundo espiritual, mas com as pessoas, tá? Marlene, procura recolher a tua fé, buscar a tua fé de novo, ter fé, né? Eu já tive momentos que eu perdi a fé, que eu fiquei mais para baixo, né? Que eu tava mais triste e acabei ficando meio assim. Mas vai atrás da tua a fé. A pergunta é quem nunca, né? Quem nunca, exatamente. Quem nunca perdeu Todo a fé? Todo mundo às vezes quer julgar porque Deus Pronto. Não me ajuda. Pombagira, né? o Exu, demônio. O orixá, seja lá o que for. Eles estão ali. Nada do que a gente passa é à toa. A gente sempre precisa cair um tombo às vezes para se reerguer melhor e saber que aquele é o caminho certo. É. Né? Eu também caí um recentemente. Fiz uma coisa que eu não deveria ter feito. E tô aqui, tô de pé de volta. E que coisa, né? E foi um término e um recomeço. Que hora de estar agora de novo, Exatamente. Né? Muito bom. Ó, as cartas gritando aqui já. E nunca pensa na pessoa que vai te julgar. Manda tudo se explodir, porque pra te ajudar que não susto. Tem um... susto! Porque aí a mãe já que tem a boca, olha, tenebrosa, gente, tá? E eu olhei assim na hora da produção, como quem diz, produção, desculpa. Ela vai falar isso, não. Ela não vai falar. Isso. Ela aprendeu a suportar. Eu sei que a Semana Santa o pessoal tudo tá indo pra praia, tá indo pra perto de mim, né? Porque eu sou do litoral. Tá? Quero ser o próximo garoto verão. Então, o pessoal todo indo pra praia, então provavelmente o público baixa. Tá chegando muita gente na praia já. Gabriel Capitani, virgem. Ele, o signo, né? Uh-huh. Dia 10/9/96. Que ele eu quer acho saber? Que é o tudo, porque não colocou especificada a pergunta. Eu vou ver um geral pra ele. Ele perguntou sobre o relacionamento. Deixa eu ver sobre amor. Ele perguntou antes sobre o relacionamento. Não vi. Olha... tu vai ter que ver se esse relacionamento realmente é bom. Tu vai ter que se autoanalisar, ver se realmente faz bem, tá? Se vai te fazer bem, se vai te fazer melhor, tá? Se vai te fazer trazer coisas boas, tá? Tá nas tuas mãos algumas decisões. E o teu psicológico, né, o teu sentimental também grita bastante. Então, te acalma, põe a cabeça no lugar, pensa com tranquilidade, tá bom? Ana Paula Santos, 13/5/80, também não colocou pergunta, acho que é um geral. Tá, mas vamos pulando para as pessoas que perguntarem, né? As pessoas que estão na live, continuem e botem para mim. Quem compartilhou, compartilhei, ok? Eu vou, ó, nós estamos com 131 compartilhamentos, já cheguei a 200 semana passada, eu não vou perder. Vamos para 250 hoje, né? Do que seja 210. 140? Tá, ó, 140, tá? Mas que seja 201. Tá? Passou dos 200. Passou dos 200. E eu não sou de perder, né, gente? Eu sou o bruxo malagueta. Então, Bem, vamos lá. Ana Paula, não? Hã? Ela não colocou a pergunta. Ela não colocou a pergunta. Ana Paula, coloca a pergunta abaixo aí que depois a gente te responde. Mônica Piccolo. Amor, dia 6/1/80. Mônica Piccolo. Ou Piccolo. Piccolo, Piccolo. Um Evandro, um amigo casamento, meu. Casamento, tá? Casamento, tranquilidade, vejo um padre fazendo tua cerimônia, tá? Casamento, muito bacana, muitas coisas boas com relação ao amor, tá? Mas é óbvio, todo relacionamento tem altos e baixos, mas não te preocupa com isso que a positividade tá lá em cima. Gente, eu tava pensando agora, eu tive uma visão, e é engraçado, né? Eu tenho visões já tive visões aqui, enfim. E até da outra moça também da última live, que tinha problema no sangue, né, também. Hoje ainda, antes de vir hoje, pra cá, falou sobre uma gravidez. Uma gravidez, mas agora também já falei sobre uma trombose, né, que eu não sabia também.
E eu tive uma visão de eu sendo, vamos dizer assim, pedido em casamento, em namoro, alguma coisa do tipo, perante a live, sabe? Foi muito boa a sensação. E as minhas visões, elas acontecem, né? E eu, olha que legal a produção. Minhas visões acontecem. Logo você pediu, mas não vai ter graça, né? Agora que eu já sei. Não, mas vai ter graça, sim. Se acontecer. Sempre tem, né? Eu não sei como vai acontecer. É, eu não sei como vai acontecer isso. Né? Porque não, porque eu não tô esperando isso, eu não tô nem pensando, assim. Mas. O bom é que a produção interage bastante aqui. Muito, eu gosto, queria botar a produção. Evandro Oliveira, aqui. De Osório, um amigo meu, tá assistindo aí, dando umas curtidas. Muito é magia? Obrigada. É magia? Hã? É magia? O quê? É o boy? Não é boy, esse é amigo mesmo. Vamos lá, vamos responder esse povo aqui. Vou ter um relacionamento logo, Luciana Jaques, 17/6/79. Olha, Luciana, muito tá nas tuas mãos, tá? Das tuas escolhas, tá? Questão de relacionamento, eu acho que tu tens que abraçar o que vem, entendeu? Abraçar o que vem, não selecionar as pessoas, né? Aceitar as pessoas como elas são. Né? Eu acho que... E pra mim, inclusive, aparenta muito essa questão de tu já ter um relacionamento. Por isso eu me refiro mais ainda em abraça a causa, né? Abraça a causa. Daniela Santos, sobre o meu amor, sou de 1981. Sobre o meu amor ou sobre amor? Eu vejo na questão amorosa alegria, eu vejo uma mulher confiante, uma mulher, né, que está bem, vamos dizer assim, tá? Mas tem muitas coisas para vir relacionadas ao amor, um fogo muito grande, né? Uma mulher fogosa, o fogo muito grande, tá aqui, tá bem marcado. É ótimo, eu também sou uma pessoa fogosa. Mas tem coisas muito boas, muito boas. Já me chamei de diabo hoje, né? É. Já me chamei, disse que eu não sou nada santo, disse que eu sou fogoso. Ah, olha, sim, a pessoa momento, hoje, ali. Ela não tá bem. Eu trouxe, né, um amigo aqui, a energia deve estar... Tá... Tô até sentindo um calor aqui, o rosto tá pegando fogo. Exatamente. Já. Ana Paula, quero ver o geral, dia 26/6/79. Vamos lá, Ana Paula. Ó, a Ana Paula compartilhou, vou dar prioridade para quem for compartilhando. Tá? Sobre? Geral. Geral, mas já tá me gritando aqui emprego, tá? A questão de papel, a questão de justiça, tá? Toda essa questão de papel, de papéis está interligada. Eu vejo vitórias para ti, tá? Então eu vejo vitórias, vejo crescimento, tá? Algumas coisas que você vai ter que buscar, vai ter que ir atrás, tá? Resolver alguns projetos. Tá, e aí por diante, mas é, são coisas boas, tá, que estão por vir, tá? E a questão de papéis aí a gente vai ter que analisar, tá? Andressa, querida, manda a pergunta, por favor. Manda a pergunta. Marceline, ela tá desde o início com a gente, mas a pergunta pelo jeito não é para ela. Priscila Cristina Cordeiro da Silva, 19/5/91. Vou trazer meus filhos para morar comigo até maio, mais ou menos? Só uma pergunta, se ela traz os filhos para morar com ela até maio. Vamos lá. Olha, meu amor, eu vejo família, tá? Eu vejo família unida, tá? Vejo que as coisas vão dar certo. Porém, cuidado com pessoas que querem, possam te impedir, tá? Possam te impedir desse teu projeto. Age com cautela. Solange, tá? Manda a pergunta lá, querida. O Gabriel Rodrigues, faz tempo que ele tá perguntando. Vou conseguir ficar com quem desejo? Obrigada desde já. Também jogo baralho. Adorando o programa, primeira vez aqui. Sou de peixe trevoso mesmo. É. Adoro, por favor. Por favor, pela pergunta. Ele perguntou sobre... Se ele vai ficar com quem ele deseja. Vamos ver isso. Tchau pra ti também, produção. Boa Páscoa. Boa Semana Páscoa. Que vem tu traz um ovo de presente pra mim, faz favor, porque eu sou gorda, eu gosto ele de comer. Ele tem dois, ele tá dizendo. Não, esse eu Bom, não quero. Que pro pode. Nosso querido ali, ele busca tranquilidade, ele busca família... Né? Ele busca uma paz, uma segurança, né? Ele quer essa questão de família, né? E as cartas já pularam falando para ele, tá? Que ele busca isso, né? Buscar nem sempre não é, quer dizer que nós vamos ter mais, mas as coisas estão aqui falando que vão se ajeitar, meu amigo, tá? Mas recorrente à magia, tu consegue isso mais rápido. Eu trabalho com amarrações amorosas, tá? Trabalho com poderes espirituais muito grandes. Muito rápido aqui. Tá, não tem problema. Então eu trabalho com esses com o espiritual, tá? Pra trazer pra... Olha aqui, ó. Deixa eu só responder aqui, tá? Pra Liliana, ela respondeu amor e trabalho. Ela me chamou no Whats. Gente, não me chamem no Whats agora enquanto eu estou no programa,
tá? Tem que colocar lá na live, assistir lá na live a minha resposta, tá bom? Mas eu vou responder geral aqui pra Liliana, ela é de 69, tá? O que eu vou te dizer, minha amiga? Esse ano, tá? É um ano de buscar as tuas metas, é um ano de trabalhar, correr atrás, tá? Dos teus projetos, dos teus objetivos, tá? Se esforçar, tá? E sair da rotina, tá? Ó, pessoal, a live caiu muito aqui. Muito mesmo. Tá? Vamos pra 35 pessoas, tá? Se a live continuar assim, se ela chegar menos que isso, eu já encerro o programa, tá? Eu faço geralmente 1 hora e 45 de live, faço um bom tempo de live, tá? Não é pouca coisa. Então, vamos compartilhar, vamos divulgar a live, tá? Para que eu consiga responder a todos, tá? Pode. Vamos lá. Pode. Rosimeire Silva, Rosimeire. 31/12/67, geral. Axé. 31/12/67, geral. Vou pedir para a produção que está aqui, se ela coloca o meu celular a carregar, tá? Bom, eu vejo muita procura. A produção procura. Que está aqui já vai colocar. Não, não, o meu é turbo. Nossa, aqui, é chique. Ó, esse aqui? Não, o meu é turbo. Esse aqui? Não é, o meu está ali. Ah, esse aí é o meu? Não, não. Ah, tá, o meu é turbo. Então, o que eu vou dizer? Muita procura, muita busca esse ano, tá? Vai ter que ir atrás, vai ter que buscar, né? Tem muitas coisas para acontecer ainda, tem muitas desavenças, questões familiares para acontecer. Não é um ano muito bacana, tá? Faz alguma limpeza, tá? Na tua casa, alguma limpeza para ti mesma, tá? Luciane Silva, sobre meu relacionamento, dia 24/6/72. Sobre o relacionamento da Luciane Silva. Cíntia agradecendo. Capaz, Cíntia. Ó, sobre o teu relacionamento, eu vou te dizer o quê? Tu é uma mulher firme, uma mulher forte. Não deixa te levar por coisas ruins que aconteçam ou por problemas, tá? Por mais que haja problemas nos relacionamentos, a gente tem que se manter firme ali, né? Então, tu vai precisar do apoio da tua família também, tá? Se gruda na família, continua se mantendo firme, tá? E firma o pé no relacionamento. Não desiste. Firma o pé no relacionamento. Maria Rosa, o marido volta pra mim dia 25/8/78. Essa daqui acho que precisa de uma consulta. Não, é porque o tarô respondeu pra ela já aqui direto, tá? Olha, volta, tá? Volta, vai ficar bem. Só que eu digo assim, ainda o tarô gritou nas minhas mãos, né? Faz algum axé, algum ritual pra amor, me chama no WhatsApp depois. Tá? Faz uma abertura simples com amor. O contato tá ali embaixo. Isso. Uma abertura amorosa simples, ó, psicológico dela, direto, os caras estão respondendo. A live não tá subindo, pessoal. Não tô vendo ninguém compartilhar aí. Vamos compartilhar. Ah, sim, é. O pessoal não tá compartilhando, né? Se continuar... É que assim, né? Os que já receberam a resposta foram saindo. Exato. Se fizer assim, não dá, né, não, gente? Tem como. Daniela Santos, minha vida sentimental. Dia 8/5/81. Vida sentimental. Jéssica Gleison. Agradecendo, capaz querida Conceição agradecendo. Não, Jéssica tem... perguntou o quê? A Jéssica foi lá em cima, eu acho. Tá, vamos seguir. É, só aquela ali, o relacionamento. Qual? Ah, não consigo subir agora. É, passa. Né, que como tá entrando muita pergunta, vai tranca, subir. Não tem problema, vai lá, vamos lá. Maria Rosa, o marido volta pra mim, tá aqui a pergunta dela. Dia 25/8/78, eu não tinha. Já respondi. Já? Já. Já respondi. Já? Luciane Silva, sou de câncer, quero saber se esse ano sai meu casamento, dia 24/6/68. Eu sonhadora também, sou canceriano, sou sonhador. É um ano de festa, é um ano de glória, é um ano de coisas boas, tá? Ah, é um ano de ser envolta pelas energias positivas. Sai do olho grande, sai de perto do olho grande, não espalha muitas coisas da tua vida para pessoas que não te querem bem, tá? Moreci e Walter, mandem a pergunta, data de nascimento e nome completo, por favor. Liliana Azevedo, geral, amor e trabalho, 17/3/69. Vamos lá, Liliana. Vamos responder para Liliana sobre... Amor e trabalho. Geral, a Liliana, já respondi. Geral. Já respondi. Já? Agora que entrou a pergunta dela, me chamou no WhatsApp. Nelson Cunha, boa noite. Cristiane, agradecendo. Conceição, boa Palminhas. Boa noite, Palminhas. Lindalva Silva, família, 20/10/69. Vamos lá, Lindalva. Lindalva, tua família, ela tem que buscar ser mais unida, tá? Procurar união, procurar andar em conjunto, tá?
entra nessa família você e expõe as coisas, diz que as coisas têm que ser assim, né? Que as coisas têm que ser assado, que para que te ouçam, né? Para que te ouçam. Às vezes você dá conselhos bons e não te ouvem. Sandra Abreu, dia 4/12/67, vai dar certo minha vida amorosa? Vamos lá, Sandra Abreu, vamos ver se a tua vida amorosa vai render. São muitas perguntas iguais e a gente acaba se confundindo de quem a gente está falando. Aham. Vai prosperar sim, vai prosperar no campo afetivo, tá? Na parte amorosa, porém, cuidado para não se envolver com pessoas que não vão te fazer bem, tá? Se enganar com essas pessoas. Graça Souza, por favor, me tira. Não, aqui a gente não tira ninguém. Dia 9/13/67. Gostaria de saber se Anderson Rodrigues, dia 24/4/68, vai voltar pra mim. Vamos lá, minha amiga. Olha, eu vejo que tem uma dificuldade grande aí, entendeu? Não é uma questão tão simples assim de resolver, não é uma questão tão fácil. Tá, recorre à magia. Recorre à magia. Tá? Me chama depois. Ivonete Gomes, boa noite, meu bruxo. Um conselho, dia 28/2/78. Um conselho pra Ivonete. Vamos lá, um conselho pra Ivonete. Tá? Procure estar com pessoas que te fazem bem. Tá? Procure ter fé. Fé na fé que você tiver, mas tenha fé e acredite que as coisas vão melhorar. Esse é um conselho que o tarot dá pra você. Neneca Sorriso. Oi, uma carta pro meu marido. Trabalho, vai dar certo? Dia 18/8/68. Obrigada. Ela não falou. Neneca não, Sorriso. Não, Neneca não é nome, nem sorriso. Não vamos responder. Daiane Ribeiro dos Santos Vargas de Souza. Saúde, dia 21/1/85. Alguém ficou bravo com alguma coisa. Acho que porque acha que a gente pulou a pergunta. Tudo nós mentira. Não pulamos. O que foi, produção? Vamos lá, pode continuar aí. Daiane Ribeiro dos Santos Vargas de Souza, dia 21/1/85, saúde. Vamos à saúde. Tá sabendo, produção, o que é ou não? Pessoal, é só que assim, ó, eu tô indo por sequência, né, conforme forem me mandando, então as perguntas que são recentes eu não vi ainda. Então pode ser por isso que o pessoal esteja se irritando. Pode. Mas eu também não vou passar quem tá desde o início... Assim, correndo, né? É sobre saúde, né? Uhum. Sobre a saúde. Tranquilidade na saúde. As coisas vão ficar tranquilas, tá? Mas eu digo assim, é sempre bom procurar essas mínimas coisas que acontecem na saúde podem futuramente se tornar algo que não é legal. Então, vá até o médico, faça um check-up, procura direitinho, tá? Que aí as coisas vão dar jeito de ficar bem. A Cíntia Santos, tomei um banho de sal grosso com vinagre de maçã. Fiz bem? O vinagre de maçã, eu sei que ele tem um poder magístico muito bom. Eu acho que o cheiro não é agradável, né? O sal grosso faz bem, o sal grosso limpa, purifica. Mas, sendo forte demais, ele pode machucar a tua aura. Tá? Gabriel e Rosângela agradecendo, não tem de quê. Ivonete Gomes, compartilhei, meu bruxo querido. Me dá um conselho, dia de 28/2/78. Com certeza, dou um conselho, dou quantos conselhos quiser. Tá? Vamos lá. Um conselho é acreditar em si mesma, né? Não ir atrás de barcos furados, tá? De conversas à toa e de relacionamentos que não te levam a nada, tá? Confie no seu sentimental, seja mais segura de si. Andressa, tá, dia 1/4/91, amor e trabalho. Beijos, obrigada. Vamos para amor e trabalho para Andressa. Pessoal, todo mundo pra praia. A gente tava nos 70 pessoas semana passada. Hoje a gente tá com 45. Todo mundo pra praia. Tá lotando lá minha região. Tá? É triste. As coisas estão ruins pro teu, tão ruins pro teu lado, minha amiga, tá? Sobre a questão de trabalho e amor, né? A questão de amor, sim. Já tem uma tranquilidade maior. Mas a questão de trabalho tá complicado, tá? Melhor dar uma cuidada. Eu achei aqui aonde estão. Que era? A Luciane Silva, não entendo como é a sequência. Estou acompanhando, mas já passaram pela minha pergunta. Uh-uh. Luciane, eu acho que já foi respondido, sim. E também, não. Lu, se, por mais que já seja. Foi, né, produção? Por mais que já seja respondido,
De repente, a ordem que aparece pra vocês, de repente não. A ordem que aparece pra vocês é diferente pra nós. E assim, porque ó, a gente pega desde o início os que chegaram. Como estão mandando muitas perguntas, no meu telefone tá subindo e eu não consigo voltar. Não tem como eu baixar aqui de volta. É isso, isso que tá acontecendo. Mas eu tô produção, tentando. Dá pra gente passar os patrocinadores? Podemos. Porque a gente vai continuar por bastante tempo a live ainda. Já tem mais aqui, deixa eu ver. Nós temos mais 40 minutos de live. E vamos compartilhar enquanto passa os patrocinadores aí, por favor, né? Isso aí. Voltamos, pessoal. Voltamos aqui. Tá ok? Bom, tô com uma balinha na boca. Não reparem, tá? Pessoal, então, dando seguimento. Nós estamos com 30 e poucas pessoas. Nós 33 vamos... atualmente, isso, produção? Isso. Nós vamos desejar para vocês, né? Boa Semana Santa, né? É dia de ver a família na sexta-feira. Não briguem com a família, é não quebrem Santa. Os pratos, né? Não discutam com as tias que querem dar conselhos. Fiquem tranquilos, tá bom? Também, eu não estou muito, muito legal hoje, né? Eu estou fazendo o possível para estar aqui com vocês, mas como um profissional, eu teria que ficar mais tempo, mas fiquei... Uma hora e vinte e três minutos, uma hora e meia com vocês, tá? Hoje eu vou encerrar nosso programa um pouquinho mais cedo. Geralmente eu faço 1h45, 2 horas, tá? Eu agradeço a todos, aos patrocinadores, que eu digo patrocinadores queridos, porque tá aqui os perfumes, ganhei uma camisa hoje do Alexandre. Próxima gestante tá fazendo uma pergunta aqui. É, vamos deixar pra próxima semana, não vamos, né, se estender. E muito obrigado a todos vocês que estão conosco aqui da rádio. Curtam a página, compartilhem, olhem o meu canal no YouTube, Programa Magia Negra no YouTube, tá bom? E um super abraço, um bater de asas dos meus anjos caídos aqui do Bruxo Malagueta. Beijo, meus queridos, até semana que vem. Aguardamos todos vocês de volta. Vamos fazer isso aí subir, né?
E um bom final de semana a todos, uma boa Páscoa, um bom almoço em família amanhã e no domingo, que eu também estarei com a minha, nós estaremos todos reunidos, né? Tiramos um dia para cada família, mas enfim, aí a gente vai. Beijo!